me wind and rain. You're some kind of butterfly. Whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Tudo bem com vocês? De todo o meu coração, espero que sim, que vocês estejam bem, que vocês estejam cheios da presença do Senhor, porque se vocês têm a presença do Senhor, é suficiente. Com a presença de Deus, a gente pode todas as coisas, porque Deus nos fortalece e porque Deus é o nosso amigo de todas as horas. Nas horas difíceis, nas horas boas, Deus está sempre do nosso lado, nos ajudando. Não pare de acreditar. Se você por acaso estiver passando por um momento onde você não vê saída, onde todas as portas se fecharam, acredite. O socorro vem de Deus e Ele será suficiente. Eu creio e eu posso falar isso com o coração transbordando, porque eu vivo isso. Muitas vezes, muitas situações me encurralaram, sabe? De você olhar para um lado, olhar para o outro, e você só ter Deus. E, gente, basta, Deus é suficiente. E eu dou honra e glórias ao nosso Deus, porque Ele é bom em todo o tempo, até nos tempos mais difíceis. Gente, cheguei em casa hoje, 7 horas da manhã, como vocês viram, passei a noite com a avó Branca. Fui lá ajudar minhas tias, né, a cuidar da avó. Então essa noite fui eu que fiquei. E, gente, deixa eu sair aqui do banheiro que eu tava escovando os dentes. Agora já é tardezinha, cheguei em casa 7 horas e fui dormir, porque eu vou contar pra vocês resumidamente de como foi a minha noite, né? E sei que vocês aí que torcem por mim, que oram por mim, por minha família, merecem saber as coisas contadas assim, o mais transparente possível, da maneira mais assim, detalhada. Então, desde o dia 17, gente, a avó Branca foi internada, mas assim, alguns dias atrás ela já estava passando mal, já estava com alguns problemas a mais do que ela já tem. Vocês sabem que a avó Branca tem 90 e poucos anos, 92, já não tem a saúde boa, né? Já tem vários problemas que atingem a saúde dela por conta da idade, do Alzheimer. Mas assim, a avó teve uma séria infecção renal. O coração da avó Branca estava muito inchado, muito grande. E como se os órgãos da avó não estivessem cooperando, gente, né? Não estivesse trabalhando certinho. Então ela ficou muito mal, chegou no hospital quase entrando em coma, tendo um espasmo. Quem via a avó, gente, com os nossos olhos humanos, já estava assim conformado que tinha chegado a vez da avó, né? Olhava assim para ela, não dava muita esperança. E eu e minhas tias, a nossa oração sempre foi: seja feita a tua vontade, Senhor. A gente ama a avó Branca de todo o nosso coração, né, nossa rainha. Mas assim, nós entregou na mão de Deus, porque pedir para ela ficar viva e sofrendo não era uma decisão correta, né? A gente tinha que pedir que seja feita a vontade de Deus, porque a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. E Ele sabe o tanto
que a avó tem que ficar aqui nessa terra ou não, porque ele é o dono da vida, né? E nossa oração sempre foi essa: Senhor, seja feita a tua vontade, esteja com a avó Branca, ajude ela. Sempre essa. E pedindo para Deus nos dar força, nos dar ânimo em meio a essa batalha. E de ontem para hoje a avó teve uma melhora significativa, amigas. Olha, a avó Branca não estava nem falando. Apesar que a avó Branca não consegue mais conversar, as frases dela é tudo desordenada, embaraçada, mas ela falava algumas palavras e falava. E o jeito que a avó Branca, ela não abria o olho, não falava, a gente estimulava ela de todas as formas, ela não reagia. E de ontem para hoje, meninas, ela começou a falar tanto, passei a noite lá com ela e a glicemia dela voltou ao normal, então assim, ela melhorou muito. Ela não ia no banheiro mais de 2 semanas que ela não fazia o número 2. Fez 3 vezes durante a noite. Começou a ficar brava, gente. Brava mesmo de brigar comigo e com as enfermeiras, porque ela queria se levantar da cama e ir no banheiro. Mas como falar isso para uma pessoa, gente, que estava acamada, que tem Alzheimer, que ela não podia se levantar, que ela estava no hospital? Mas ela ficou muito brava. E dava aquelas gritos lá, daí tiveram que... dá um remedinho para ela dormir, mas o remédio, gente, foi a mesma coisa de tomar um copo d'água. Mas não estou reclamando, eu estou, gente, falando isso com o coração cheio de alegria, porque eu passei a noite em claro com a avó, porque a avó estava bem, né? E a gente sabe que pessoas que têm problema igual a avó Branca têm dificuldade de dormir tudo, e como que ela ficou muito tempo inconsciente, então ela estava viva, né? Ela estava reagindo, o corpo dela estava... vamos dizer, reagindo. Então, assim, eu tô falando o que aconteceu de ontem para hoje. Não sei o que vai acontecer da manhã para depois, da agora da tarde para depois. Estou falando para vocês do presente momento. A avó Branca teve uma melhora... A avó Branca teve uma melhora muito boa. E se ela continuar assim, se for da vontade e propósito do Senhor, eu acho que em breve ela vai receber alta, gente. Estou compartilhando isso com vocês, essa bênção recebida. E dizendo para você aí do outro lado, não reclame da situação que você está vivendo. Se você está lá embaixo, se você está assim, passando por problemas grandes, não reclame, não murmure. Apenas se entrega no controle de Deus, mas faça isso de verdade, faça isso com toda a sua vida, com toda a sua devoção a Deus, porque muitas vezes a gente fala para um amigo que está passando por alguma dificuldade, entrega na mão de Deus o controle da sua vida e não vivemos isso. Muitas vezes da minha vida eu já falei isso para o meu próximo, mas não tinha tomado isso para mim, né? Que quando vinha algumas dificuldades a gente ficava assim, sem saber para onde ir, em qual lado a gente ir, sendo que nós que servimos a Deus não podemos ter dúvidas. Quando estivermos passando por momentos difíceis ou bom, o caminho sempre será o mesmo. A gente sempre tem que caminhar seguindo os passos de Jesus e indo na direção que Deus nos mandar. Deus tem que sempre estar no controle da nossa vida em todas as fases. Gente, temos que aprender isso. Eu falo para vocês, temos que aprender isso. Não se prenda à situação da sua vida. Olhe fixamente para Jesus. Ele será a sua direção e ele não te deixará perecer, seja qual for a situação. Estou falando isso com meu coração convicto, que Deus sempre, sempre será a nossa melhor escolha. Ele é a única escolha, na verdade. O resto é tudo cilada, o resto é tudo ilusão.